Muito bem, ó, Segura lá aqui vai pra ela. mim rapidinho. Lá vai ela, lá vai ela. Bem bolada, bem bolada, bem bolada. Segura pra mim aqui rapidinho. Obrigada. Ah, cara do camarada, meu! Que... Tudo bem? Tem como segurar aqui pra mim? Tá seguro. Mais uma vítima, Ai, mais uma gente, vítima. desculpa, mas tá muito calor. Eu sou obrigada a tirar esse calcinho. E você vai tirar aqui? Tá louca? Morrendo de calor. Segura, vai. Não, segura nada. Tá louca? Segura você. Nossa, mas eu só tô com Não, calor. pode pegar sua bolsa, pode ir embora, licença. Nossa, que grosseria, credo. Oi, moço, tudo bem? Olá, tudo bom? Então, seria como você segurar minha bolsa? Seguro, sim. Tirar minha calcinha aqui, porque tá morrendo de calor, sabe? Que é Muito isso? Tanto calor assim? Mas agora vai aliviar. Com certeza. Mas como assim? Fica com ela de presente. Sério? Vou ali dar um mergulhinho. Vai refrescar. Com licença. Ó, Tudo mais bem? uma, mais Nossa, que uma. sarado que você é, hein? Obrigado. Barriga tanquinho. Tem como Obrigado. segurar aqui pra mim? Lógico que tem. Cara, tô morrendo de calor. Nossa, ainda mais vendo esse corpinho, hein? Que é isso, amiga? Nossa, tá muito quente. Ai, ai, ai. Vamos rir nesse Que é domingo no isso? show, Kleber Que é isso? Show! Muito obrigada. Fica de presente E pra o você, número? pra lembrar de mim. Felizmente não vai ser hoje. Ai, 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 ai.